Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem dois tipos de cartão de Natal com EVA. Se vocês querem aprender, vem comigo. Então, pessoal, eu peguei cartolina, um pedaço de cartolina, cortei. A medida é 11,5 por 16, ó. Cortei ela direitinho. Aí aqui eu vou abrir para vocês verem como é que ficou direitinho, o meio certinho. A parte de fora, gente, vocês vão deixar desse jeito que eu tô fazendo aqui e vai colar a fita dupla face. Vocês vão fazer do jeito que eu tô fazendo aqui no vídeo, ó. Você sempre cola a fita dupla face com um pedacinho sobrando, ó. Vai sobrar um pedacinho. Por quê? Porque depois é só cortar essas beiradinhas, porque tem que pegar direitinho a fita em todo o papel. Aí eu fiz assim várias, ó, um embaixo do outro. Olha como é que ficou, várias fitas. Pedaço de fita, cortei as pontinhas e agora eu só vou tirar a parte do papel para ficar só a parte que cola. Aí vou puxar aqui, é um pouquinho difícil, né, gente? Vocês sabem que é difícil, ó. Mas aí fiz uns outros, ó, como é que ficou, ó, tá colando direitinho. Tá super certo. Aí agora eu vou pegar um, peguei um pedaço, gente, de papel camurça. Mas se vocês não tiverem, vocês podem utilizar cartolina de outras cores, cartolina colorida, que eu não tinha, só tinha cartolina branca e eu queria fazer diferente. Então ficou desse jeito aqui depois de colado, ó, cortei as beiradinhas, olha como é que ficou bem legal. Aí, gente, vocês podem utilizar qualquer papel. Pode ser folha de papel ofício também que dá super certo. Aí, ó, tá vendo aqui direitinho como é que vai ficar? Aí agora, gente, eu vou abrir ele aqui e vou começar a colar o EVA. O molde, gente, de todos esses pedacinhos de EVA aqui, que vai ser transformado na árvore de Natal, eu vou deixar na descrição do vídeo lá no meu blog. Então é só dar uma passadinha lá depois que acabar de assistir o vídeo, pegar as medidas e fazer esse lindo cartão. Olha só que cartão lindo para você poder dar no seu Natal para alguém que você ama
E com certeza a pessoa vai amar receber esse cartão. Então, gente, o segundo cartão, eu já fiz todo aquele processo de colar o papel camurça aqui na frente e vou colar os pedacinhos também do EVA aqui nele. O molde também vai estar na descrição do vídeo lá no meu blog. Todos os moldes direitinho, com todas as medidas. É só passar lá depois e dar uma olhadinha para poder fazer o seu cartãozinho também. Então, gente, olha só como é que ficou lindo esse cartão também. E vocês viram que é super fácil de fazer e você gasta super pouco para fazer esses cartões lindos. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, deixa aquele like, comenta aqui embaixo que você gostou. Compartilhe esse vídeo em todas as suas redes sociais, que com certeza o pessoal vai amar. Fiquem com Deus. Beijoca. Tchau, tchau. Feliz Natal!